Olha, agora é a hora. Olha, coisa difícil. Eu acho que eu nunca li uma ficha nesse tempo. Tudo que eu vou ler hoje vai valer a pena. Daqui, ó. Porque ele é pastor, presidente da Assembleia de Deus, vitória em Cristo. E fundador da Associação Vitória em Cristo. Eu vou aproveitar para conhecer um pouco mais sobre ele. Silas Malafaia, bem-vindo. Bem-vindo. Prazer, alegria. A gente se der. Você fala bem, né? Só que é bom. É bom você falar bem, se der a arma. Você está bobinha, não? Você sabe também das coisas. Olha, olha que coisa difícil. Mas estou preparada, viu? Sempre sou muito curiosa, então eu acho que hoje eu vou. Tá tudo? Tudo. Tem certeza? De A a Z. Não vai correr não, né? Gostaria que vocês, tem certeza que já conhecem, assim, entendesse um pouquinho mais porque tanta polêmica envolvendo Silas Malafaia. Entender a fé cristã e os princípios e valores éticos, morais e espirituais da Igreja. Jesus Cristo. Esses são os ideais do pastor Silas Malafaia. Independente da pessoa defender princípios cristãos ou não, isso não é um requisito para que ela seja. Já vou tomar. Uma pessoa que defende a fé cristã, ela não deve só defender, ela tem que agir de acordo com o que ela defende. Ela é uma pessoa que, né, tem a sua opinião dentro do que ela acredita. Eu acho que ela, sim, é uma pessoa conservadora, assim, que tem capacidade, né, dentro do seu ideal, de realizar, né, aquilo que ela pretendia, no caso. Malafaia nasceu em 1958. No estado do Rio de Janeiro, formou-se em teologia e psicologia. Atualmente, além de pastor,
também em outros países. Quando eu falo aqui, irmãos, eu tô cansado de falar isso. Todo mundo sabe a diferença que existe entre sabe crítica de diferença com que está entre discriminar pessoas através da associação histórica em que Cristo apoia diversos projetos sociais que possuem contribuição à sociedade que recebeu o título de cidadão benemérito do Estado do Rio de Janeiro. Concedido pela Assembleia Legislativa do Estado. Recebeu também a medalha de pacificador concedida pelo Exército Brasileiro e a medalha do mérito legislativo maior honraria. A medalha concedida pela Câmara dos Deputados. Segundo Malafaia, a banalização do casamento de divórcio, o relativismo moral e a imoralidade brasileira atual e a legalização são os apegos. Resultou numa baixa
aquela minha entrevista, né, que explodiu, né, de audiência. Foi a maior audiência da entrevista agora. De 5 milhões de visualizações no YouTube. Aquilo foi de audiência. Era um cara de gente a favor da causa gay. De 5 milhões de visualizações no YouTube. Vai. Que é um quilo sai de abaixo. Colocou pro pessoal pedir minha cassação. Colocou pro pessoal pedir meu registro de escola. Expectativa para o dia de núpcias para a igreja ou vocês dormiram? Como é que é? A expectativa para a noite de núpcias era grande ou vocês dormiram? Ah, era grande. É, imagina, né? Poxa. Quantos anos antes? Eu namorei 8 anos. Nossa, então imagina, a noite de núpcias para acordar a noite inteira. É, 7 anos.
meia-noite de novo, eu dormi. É? É, porque... Mas não dormi, não. Acho que eu sou pecadora. Não. Nesse caso. Não. Na igreja, eu já estava chibatada. Não, nada. Mas e aí, é, você é psicólogo? Psicologia. Sim, estudei. Não desempenho a função de psicólogo hoje, mas me formei porque eu, como pastor, duas coisas não tem como. Tá, mas estudou psicologia. Estudei, me formei, sim. E tem filhos? Tenho, três. Três filhos. Quatro netos. Nossa, mas tá fácil. Todo mundo casado. É Natal, máximo. Cheio de muito legal. Nessa é legal. Os seus filhos são evangélicos? Evangélicos, meu filho é pastor. Filho que quisesse fazer um pé. Olha, deixa eu dizer uma coisa para você. Amar uma pessoa não significa que você concorde com ela 100%. Você pode amar 100% uma pessoa e a 100% das suas práticas. Eu falo isso para o meu marido, ele não acredita. É, não. Amar não é ser amém para tudo que o pessoal faz. O amar é você respeitar a outra opinião também. Já perguntaram, vem cá, se esse filho fosse homossexual, como é que seria? Eu pergunto, eu dizer, eu amaria ele 100% e discordaria da sua conduta 100%. Claro. Agora, virou pastor, porque sempre foi uma expectativa ou você se encontrou em algum momento? Eu acho que pastor é uma vocação, como tudo na vida, um chamado, uma vocação. Geralmente a direção da igreja, cada igreja, o Brasil, ele